Porto, fundada em 1963. Estamos no 59º ano de atividade. A Câmara do Porto, quando 50 anos, atribuiu-nos a medalha de ouro. Em 2020, também nos classificou como loja Porto de tradição. Bem-vindos a todos. Há uma quantidade de caras novas que eu nunca tinha visto, para essas em especial. Bem-vindo também. E já sabem, a partir de hoje não podem dizer que ignoram que existe a Odissep. Livros, discos, revistas, arte, tertúlias. Antes da pandemia estávamos com uma média quase de 2 por semana. Apresentações de livros, discos, conferências, etc, etc. Estamos agora a retomar. Já tivemos a casa cheia aqui há dias. Ainda tenho que ir um bocadinho medo, mas hoje vê-se que quando há amizade assim forte, que não há medo que resista. Não há medo que resista. Portanto, façam favor. Quem não tem ainda endereço de e-mail, nós temos aqui uma lista com 5 milhares de endereços de e-mail. Pode, há aqui uns papelinhos, uns santinhos da Odissep, como nós temos, com o endereço ali, podem levar e enviam para cá o vosso para acrescentarmos à lista. Muito obrigado. Peço o favor de confirmarem se os telemóveis estão em silêncio. Autora, apresentadora e músico também, façam o favor. Porque a característica que todos gostam aqui, sobretudo os músicos, por favor, a partir de agora, depois todos vão ter direito à palavra, se desejarem, mas enquanto decorrer a sessão, só um de cada vez. É uma coisa que todos os músicos que vêm aqui dizem que não tem nenhuma audiência comparável à da Unicef. Toda a gente ouve aqui, com um profundo silêncio, a música e a palavra também. Dizia José Martí, o grande revolucionário da América do Sul, que se me dizem para escolher a melhor joia do joalheiro, eu escolho a da amizade e ponho de lado o amor.